Somos os adoradores da última hora. Diga aí, somos os adoradores da última hora. Evangelho de João, capítulo 4, versículo 23. Amém? Para a gente ganhar tempo. Mas vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para seus adoradores. Onde estão os adoradores? Diga, somos sim os adoradores da última hora. Aleluia! Tudo pra mim, tudo pra mim, alfa e ômega, início e fim.
Esse nome é.